Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you. Oi, tudo bem com vocês? Voltamos com mais um diário de gravidez, né? O diário de gravidez, onde eu compartilho com vocês no vídeo como está sendo esse período, essa fase da minha primeira gestação. Tantas coisas, né, aconteceram desde o último vídeo. Então eu vou resumir para vocês neste vídeo um pouquinho do que foi o segundo trimestre. Passou muito rápido mesmo. Já estamos na reta final essa semana, entrando na 30ª semana. E eu tenho até um pouco de insegurança de falar qual semana que eu estou entrando, porque eu já me perdi. Confesso que já me perdi. Falei que eu estava numa semana, num mês e estava em outra. Gente, é tanta coisa, né? E tem que ficar contando aí, a memória falha, sabe como é que é, né? Muita informação, muita coisa acontecendo. E o meu segundo trimestre foi bem tranquilo, tá? Nesse período a gente fez uma viagem para o exterior, fomos para Miami. Fomos para Orlando, foram 8 horas de voo e deu tudo certo, foi tudo tranquilo. Eu andei lá bastante, caminhei, porque a gente foi para os parques da Disney, da Universal, e fazer um enxoval do baby. Eu compartilhei já uma série de vídeos aqui da viagem no canal. Se você ainda não conferiu, passa lá para conferir um pouquinho do que foi essa viagem deliciosa antes do baby nascer. Correu tudo bem durante a viagem, o voo, né? Porque dizem que incha muito e tudo mais, mas deu tudo certo. Eu usei meia de compressão, né? Que o meu médico orientou que usasse essa meia de compressão e que levantasse bastante para circular no avião, não ficar muito tempo sentado, ir ao banheiro e tudo mais, porque não tem como fugir, né? Tem que ir no banheiro mesmo, tem que levantar, né? De qualquer forma, que a gente não. Grávidas vão ao banheiro, grávidas me entenderão, vão ao banheiro direto e reto. Dessa vez a gente optou para fazer o voo de dia, durante o dia. Então as 8 horas de voo foram durante o dia. Então a gente saiu bem cedinho e chegou à noite, tanto lá em Miami quanto na volta chegando aqui em São Paulo. E aí eu passei esses 3 meses, me senti muito bem, continuo praticando atividade física, né, com os meus hábitos de alimentação saudáveis, e continuo me cuidando bastante. O baby cresceu mais, a barriguinha cresceu bastante. De repente deu um boom, sabe? Da virada do primeiro tri pro segundo tri, deu um boom e de repente a barriga estufou, né? E aí o baby ganhou mais força e ele tá chutando bastante, com bastante força. Tem hora que ele até me dá um susto, sabe? De repente você tá distraída e tum, toma aquele chutinho, né? Eu tô sentindo ele soluçar, gente. O meu médico me avisou, você vai começar a sentir, e dito e feito. Eu senti ele soluçando. Ele soluça mais ou menos quando, depois que eu faço alguma refeição, sabe? Tipo, tomar o café da manhã, ou o almoço, ou jantar. Então aí eu sinto ele soluçando. É muito engraçado isso. E eu, né, fico chocada, né? Porque eu acho surreal isso. Sentir o bebê soluçando, gente, é muito engraçado. O médico me avisou e quando eu senti pela primeira vez, eu já sabia que era soluço, pelo meu médico ter me explicado o que que eu sentiria nesse momento. Ó, ele tá mexendo agora.
Então, seguimos esse segundo trimestre normalmente, praticando atividade física e esse iniciozinho, né, do terceiro trimestre também. Eu tenho caminhado na esteira, né, ou feito caminhadas assim, ao ar livre, no Parque Ibirapuera e tal. Tô praticando Super Yoga com a Estela lá na Body Expression e também estou fazendo uma atividade física específica para gestante. Tá numa academia aqui em São Paulo especializada para gestante. Ela é especializada em pré e pós-parto, para preparar a mulher para o parto, né? Fortalecer o corpo, preparar o corpo para o parto e também para o pós-parto, né? Para retomar o corpo, para fortalecer a musculatura e tudo mais. A ideia é deixar o nosso corpo preparado e mais saudável, gente. Nessa hora a gente não tá pensando, né, em manter super a forma e tudo mais, ter o corpo super sarado, não é isso, sabe? É uma atividade física específica para fortalecer mesmo a musculatura e até mesmo aprender a trabalhar a respiração, que a gente vai ter que fazer na hora das contrações, no momento das contrações, né? Eu comentei lá no stories que eu desejo, estou trabalhando para realizar o parto normal. Veremos como será. Eu sei que isso não é algo que tá assim, tipo, a gente planeja, né, se prepara, mas pode acontecer outros fatores, né, que levam a fazer uma cesárea e tudo mais, mas já estou começando sim a me preparar para isso, né? Então o Super Yoga tem ajudado bastante. E agora essa atividade física que eu tô fazendo, a Fit Mommy com o Alexandre, aqui em São Paulo, na região ali da Vila Olímpia e Itaim Bibi. Então eu tô fazendo essa atividade física duas vezes por semana e são exercícios que eu mais que recomendo para as gestantes ou para as mulheres que acabaram de ter filho e estão querendo fazer uma atividade mais específica para fortalecer a musculatura do abdômen, evitar a diástase. Tem exercícios para fortalecer o períneo. Tenho me sentido muito bem, está me fazendo muito, muito bem mesmo, por isso que eu indico. Para as mulheres, né, para as gestantes e para as mamães aí que já tiveram seus bebês, estão querendo fazer uma atividade mais específica. É como um programa de personal trainer, como eu já pratico exercícios físicos, né, e tudo mais. Então eles estão fazendo exercícios específicos para o meu perfil, tá? Então cada mulher tem um perfil e tudo isso é conversado, é avaliado, não tem um padrão, não tem nada disso. Isso, mas é muito bom mesmo. A vida tá mudando bastante, né? É incrível que um bebê, um ser que está ainda na barriguinha aqui, como já pode mudar tanto as nossas vidas, né? Então a gente tá assim numa correria. Algumas pessoas me perguntam se eu estou muito ansiosa. A ansiedade que eu tenho sentido é uma ansiedade que eu sempre senti. Isso não é novo para minha pessoa, mas eu confesso que a minha ansiedade está assim, meio que etapa, sabe? Eu não estou ainda super ansiosa para o bebê nascer. Claro que eu me pego pensando no rostinho dele, falo com meu marido: e aí, o que, que você acha? Ele parece mais com você, comigo, narizinho, tá imaginando o roxinho dele e tal. Eu converso com o bebê, né, vou falando com o baby. Em relação ao nascimento do baby, a minha ansiedade tá assim, tranquila. A ansiedade tá assim, pegando assim, nas coisas, né, que a gente precisa organizar pro nascimento dele, porque é muita coisa, né, muita coisa mesmo. Eu preciso mudar de apartamento, tô num processo de mudança de apartamento, precisa de mais espaço. Então muita coisa na vida tá mudando, sabe? Tem que terminar de comprar algumas coisinhas importantes pro enxoval do baby. Só depois que eu mudar que eu vou poder ver isso, né? Então a gente tá nesse processo. A ansiedade bate mais por essas coisas, né? Será que vai dar tempo de fazer tudo? Muita coisa acontecendo. Tem dia que eu tô mais tranquila, tem dia que eu tô mais ansiosa mesmo.
Mas assim, a gente vai controlando isso, tentando trabalhar. Tô super ativa, passo o dia muito tranquilo, fazendo bastante coisa, mas à noite é natural, né? Eu sinto um pouco mais de cansaço, não são todos os dias. Tem alguns dias, os dias que eu me esforço mais, né? Que eu me movimento mais, que eu faço mais exercício físico e tal. Sim, eu fico um pouco mais cansada, sim, mas é algo assim que é natural também, não é nada natural da gestação. O nome do bebê ainda não está muito definido, algumas pessoas perguntaram sobre o nome também e tal, a gente ainda... Logo a gente conta o nome pra vocês. Quartinho do Baby também, que perguntaram, ainda não tá pronto ainda, porque eu preciso me mudar. Então é isso, gente. Eu queria fazer um resumo, como estou me sentindo, como está sendo essas mudanças. Eu compartilho um pouco do meu dia a dia lá no Stories também, no Instagram, @fegoncalvesoficial, quem quiser me acompanhar lá. E lá eu mostro mais o dia a dia, os exercícios que eu tô fazendo, a alimentação e algumas coisinhas do enxoval do Baby. Esse vídeo, assim, a ideia dele é essa mesmo, uma conversa, um bate-papo, algo bem descontraído, sem se prender muito ao roteiro. Se eu esqueci de falar alguma coisa e vocês quiserem saber, assim, alguma coisinha, pode deixar aqui nos comentários que a gente conversa, algum tema, que daí o mês que vem, em julho, antes do Baby nascer, teremos outro vídeo aqui no canal do Diário da Gravidez, tá? Pode deixar. Antes do Baby nascer teremos mais um vídeo, então vai ser um tempo menor aí, porque a gente já tá em junho, no início de junho. Então no finalzinho de julho teremos outro vídeo. Então eu espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se vocês curtiram, deixa o seu joinha. E se você ainda não é inscrita no canal, se inscreva para sempre acompanhar os vídeos. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau. Good man in sight. Did everything that you thought you should. Didn't seem to do you any good.